Boa tarde, turminha. Tudo bom com vocês, meus amores? Então, mais uma aula, ó, de história. Vamos voltar naquele assunto, ó. Só que hoje a tia Kelly vai falar com vocês da página 28 e 29, tá bom? Falta só essas duas páginas pra gente terminar esse assunto aqui e ir pro próximo, que é parentes, ok? Então, vai lá, abre o seu livrinho, pega lápis, borracha, que a tia Kelly vai começar. Vou esperar vocês. Então, meus amores, nessa unidade, tia Kelly explicou para vocês sobre as famílias, né? Então, o tema é assim, ó, famílias são diversas. Nós aprendemos das famílias no tempo antigo, aprendemos as famílias nos tempos atuais, aprendemos que tem famílias com muitas pessoas, outras não tem tantas pessoas assim. Então, olha lá pro nosso livro, vamos olhar aqui essas imagens que nós estamos vendo aqui, ó. Aqui nós temos um vovô com o pai e o netinho, né? Na primeira imagem. Na segunda imagem, nós temos um casal com dois filhinhos. Vocês estão vendo? Um menino e uma menina. E ali embaixo, logo abaixo, temos aqui a mamãe com um filhinho brincando na mesa. Então vamos lá. Olha o que está dizendo aqui, ó. Família é um conjunto de pessoas unidas, principalmente pelo afeto e por afinidade. É verdade, com certeza, né? O ambiente familiar é tudo isso. Tem muito amor, tem muito carinho e nós nos amamos, nos respeitamos, não é verdade? Então, por isso que a família é tão importante assim. Então, é através dessa harmonia em família, desse contato em família, que a gente troca experiências, que a gente aprende coisas novas, não é verdade? Porque o que o papai, a mamãe, o titio, a vovó, o que eles têm para nos ensinar é o momento em família que vivemos. Então, presta atenção aqui, que a tia Kelly vai falar, sobre esse primeiro pontinho que fala assim, ó. A sua família se parece com alguma dessas famílias? Se sim, qual delas, né? Então vamos lá. Se alguma dessas fotos aqui representa a sua família, qual dessas famílias representa a sua? Então preste atenção aqui. Temos a família que tem um paizinho aqui com o filhinho e o vovô. Outra família com os dois irmãozinhos aqui, e o pai e a mãe. A outra família com a mamãe e o pai. Se alguma dessas aqui representa a sua família, você vai dizer sim. Se não, você vai botar não. Então aqui, ó. Vamos olhar aqui para essa imagem. Ó, a minha família da tia Kelly representa essa segunda família aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Tá vendo? Ó. O Isaac, a Isabela, a tia Kelly e o Cleide, tá vendo? Então tá representando essa família aqui. Agora, se a sua for assim, você bota sim, ou então algumas dessas daqui, tá? Então coloca assim, se for sim, você põe sim. Se for não, você coloca não, ok? Colocaram? Então vamos lá. Você conhece famílias que são diferentes dessas? Se você conhece alguma família, você coloca assim. Como elas são? Aí você fala com a mamãe aí, qual família que você acha diferente dessas daqui? Por exemplo, meus amores, preste atenção aqui na tia Kelly. Aqui temos o paizinho com o avô, né? E com o filhinho. Aqui temos a mãezinha com um menininho. Aqui tem uma família do pai e a mãe com os filhinhos. Mas tem crianças que são já criadas pelos avós, não é verdade? Outras são criadas por tio. Então são famílias diferentes, não é verdade? Então, por exemplo, a tia Kelly, eu conheço, por exemplo, aqui, ó. Quando meu sobrinho. Sobrinho da tia Kelly, ele foi criado pela vovó. Então, aí já é outro grupo familiar, né? Aquela criança foi criada já pela avó e pelo avô, entendeu? Então, são outras famílias. E é assim, né? Geralmente a gente encontra outras famílias, porque são famílias, são diversas, são diferentes. Então, aqui, ó, se você conhece, você coloca sim, tá? Se você não conhece, você coloca não. Ok? Agora vamos lá, meus amores. Por que ter uma família é importante? Uma família é importante por quê, tia Kelly? A família é importante principalmente para criança. Criança, ela precisa de um lar, ela precisa ter um, né, ter afeto.
A criança precisa de amor, de carinho, de cuidado. Então, na família, a gente encontra todos esses cuidados que é importante pela criança. Por isso que a família é um lugar importantíssimo, principalmente para as crianças, né? Porque é um lugar onde tem muito amor, muito carinho, muito cuidado, independentemente de quem cuida, de quem cria, entendeu? O importante de tudo é o amor e o carinho. Por isso que a família é extremamente importante, ok? Então vamos lá. Vamos virar para a próxima página, tá? Que é essa parte aqui, ó, página 29. Vamos dar uma olhada nessas crianças aí, ó. Tem uma criança que tá, ó, zangada, dois irmãozinhos, um de costas pro outro zangado. Outros irmãos estão brincando de bola. Olha aqui, tia Kelly colocou algumas imagens também, ó. Olha esses irmãos aqui fazendo careta. Olha esses aqui já brincando de bicicleta. Então vamos acompanhar com a tia Kelly aqui, ó. As situações representadas nas fotografias são comuns entre irmãos? Essas imagens aqui são comuns entre irmãos? São, né, crianças? Vamos lá. Irmãos, eles brigam. Irmãos também brincam, não é verdade? Mas, no fundo, no fundo, eles se amam, né? Independentemente dos acontecimentos, eles brigam, mas daqui a pouco estão brincando. Então, isso é coisa de irmãos. Isso acontece. Tia Kelly tem muitos irmãos, tá? Quando a gente era bem pequenininho, na mesma hora que a gente estava brincando, de repente a gente começava a brigar. Mas depois acabava tudo em harmonia de novo. Então a gente voltava a brincar felizes. E isso aí é coisa de irmãos, não é verdade? Eles brincam, daqui a pouco brigam, mas daqui a pouco todo mundo se entende, ok? Então vamos lá. Você tem irmãos? Se você tem, coloca sim. Se não, coloca não. Então vamos lá. Eu tenho, então vou botar sim, tá? Se você não tem, você coloca não. E como é que é a convivência com seus irmãos? Vocês brigam muito? Vocês brincam muito? Vocês se divertem? Passam momentos bons juntos? Fala aí pra mamãe, é legal ter irmão? Então vamos lá. Olha o outro ponto aqui que quer dizer. Como você e sua família costumam resolver os conflitos entre vocês? Quando os irmãos brigam, ou estão brigando muito, geralmente os pais conversam, né? Olha, vocês são irmãos, vocês têm que se amar, não podem ficar brigando, não é verdade? É assim que geralmente o papai e a mamãe tentam ali, ó, orientar as crianças, né? Para não ficarem brigando toda hora. Vocês são irmãos, um precisa do outro. E geralmente é assim, né? Pergunta para a mamãe aí, como é que ela faz? Henrique e Davi, como é que a mamãe controla vocês aí em casa, Henrique e Davi? Vocês gêmeos aí, hein? Imagina, hein? Então, porque assim, irmãos brigam, mas também brincam e eles se amam, não é verdade, meus amores? Então, meus amores, olha só nesse quadradinho lilás aqui, o que está querendo dizer agora? Isso aqui é uma reportagem da Folha de São Paulo, de uma criança que conta como é ser filho único. Olha só, para as crianças, ser filho único pode ter vantagens. Se fosse um irmão gêmeo, seria legal. Mas menina, nem pensar. Já tem uma cachorra grandona que é como uma irmã, diz Ivan Buragas Ometo, de 9 anos. Então, tá vendo o que ele tá dizendo? Que ser filho único tem suas vantagens. Mas tem gente que não acha, né, gente? Porque realmente, assim, tem criança que é legal, que acha, ah, não, pra mim tá bom. Mas tem criança que quer ter um irmãozinho, não é verdade? Olha, tia Kelly, ela pensou em só ter uma filha, Isabela. Só que ela me pedia tanto uma irmã, um irmãozinho. Mãe, eu quero um irmãozinho, eu quero um irmãozinho. Que aí eu cedi essa vontade dela, de ela ter um irmão, sabe? Porque ela queria ter um irmão. Ela viu os primos tendo um irmãozinho e ela falou: mãe, mãe, eu não vou ter um irmãozinho? Então, para uns, acham vantagem, ficam felizes em ter um irmão. Mas para outros, não, para mim tá ótimo. Então, eu quero saber de vocês aí. Você é filho único? Só tem você na sua casa ou você tem outros irmãos? Se tem, se você é filho único, você vai colocar sim aí. Se você não é filho único, tem mais irmãos, você vai colocar não.
Eu não sou filho único. E aí, você gosta de ter irmãos? Ou você gosta de ser filho único? Conta aí pra gente. Conta pra mamãe aí. É legal? Quero saber de vocês depois. Se vocês são felizes assim. Não, tá bom, tia Kelly. Eu gosto de ser filho único. Não, tia Kelly. Eu queria ter um irmãozinho. Né? Depende de cada gosto. Tem criança que tá bom. Pra eles tá ótimo ser filho único. Mas tem outros que já não. Eu queria ter um irmãozinho sim. Eu acho que é bom ter um irmãozinho pra fazer mais uma baguncinha aqui em casa, né? Não é verdade? Então, meus amores, olha só. Por hoje, nós terminamos, tá? Essa parte aqui do livro de história. A página 28 e 29. Foi mais uma conversa pra gente relembrar tudo que a gente aprendeu sobre as famílias, né? As características das famílias. Famílias no tempo antigo, que era aquela família bem grandona. Então, tia Kelly vai deixar aqui no portal duas folhinhas pra gente terminar esse assunto, tá bom? Pra vocês fazerem. E já no outro vídeo, tia Kelly vai entrar com outro assunto, tá bom? Novo. Então, ó, espero que vocês tenham entendido. Um bom final de semana pra vocês, ó. Estou morrendo de saudade, tá? Tchau, tchau.